Olha, tá frio. Oh, claro. O iglu é feito de neve. É uma casa feita de neve? Legal. Eu sempre quis saber como é um iglu de verdade por dentro. O que foi, Júpiter? É que eu acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Por quê? Bom, é que se o iglu é feito de gelo, deve estar gelado lá dentro. Não se preocupe, Júpiter. Está quentinho lá dentro. Vamos lá! Vamos ver como é lá dentro. Ah, e aí, pessoal? Oi, tio! Esses são os meus amigos, Luna, Júpiter e Cláudio. Oi! Uau! Esse iglu é tão incrível! Obrigado! Cadê seu pai? Ele está pescando. Ah, eu vou ver se ele precisa de alguma ajuda. Tá tão quentinho aqui. Mas a parede é fria. Como uma coisa tão fria deixa a gente tão quente? O que tá acontecendo aqui? Talvez a neve seja mágica, Luna. Eu acho que não era mágica. Mas o que poderia ser? Boa ideia, Cláudio. Vamos fazer nosso próprio iglu. Daí a gente vai saber como é que eles funcionam. Primeiro, a gente vai precisar de neve. Eu pego. Ai, não. Talvez isso ajude. Obrigada. Só mais um pouquinho aqui em cima. Agora precisamos fazer um buraco. Perfeito! E agora? Agora a gente precisa testar. Cláudio? Não tá quente lá dentro? Nem um pouco? Já sei! Uau! Que frio! Vamos ver a temperatura dentro do nosso iglu. Tá igual aqui fora. Vai ver, o iglu precisa de um tempinho pra começar a funcionar. Será? Vamos esperar um tempinho pra ver o que acontece. Será que agora o iglu tá pronto? Vamos ver. A temperatura ainda é a mesma dentro e fora dele. Não funcionou. Viu? Os inuites devem ter uma neve mágica mesmo. Bom, só tem um jeito da gente descobrir. Vamos fazer de conta que a gente era iglu e descobrir o que é que tá acontecendo aqui. Somos um iglu! Uau! Olha, tem gente entrando aqui. Que bom que eles trouxeram esses casacos. Tá frio aqui. Espera um pouco. Tá começando a ficar quente aqui dentro. É verdade, Luna. Eu estou sentindo. Eu também, mas eu ainda tô com frio nas costas. Mas de onde tá vindo calor? Será que eles ligaram o aquecedor? Eu tive uma ideia. Mas eu não tô vendo nada de... Peraí. O calor tá vindo deles! É isso! São as pessoas que deixam o iglu quentinho! As pessoas? E a gente mantém o calor aqui dentro!